Agora a gente vai brincar aqui no CSGONET um pouquinho, depositei. Depois, logo em seguida disso, a gente vai lá pra dentro da Valve gastar 3 mil reais na caixa nova. Investimento de altíssimo risco. Quanto você acha que esses 3 mil reais na caixa nova vai virar? Conta pro Saulinho, quanto vai virar? Quanto isso vira? 3 mil vira quanto? 3K seco. Uns 200 reais. 1.200. 5 mil, God. 200. 1.550. Ah, vamos lá. Vamos tentar ganhar alguma coisa aqui no CSGONET antes. Se você quiser depositar aqui no CSGONET, obviamente use o cupom SORTE. Ele te dá 40% de bônus. E usando o cupom SORTE aqui no CSGO.net, você participa do sorteio de uma Alp Dragon Lore mais 5 facas. Coisa boa, coisa boa. Vamos tentar fazer esses 334 dólares, que o depósito seco para isso foi 234. Então, 234 virou 328. Eu já dei uma leve profitadinha aqui hoje, não vou mentir não. Fiz 20 centavos virar uma USP de 10 dólares, só que eu vendi. Vamos pra cima de alguma faca de uns 250 dólares. Naquele jeito que vocês sabem que essas skins de 250 dólares voltam pra vocês. Vão pra vocês, no caso, em formato de sorteio relâmpago. Eu vou caçar essa paracorde aqui, naquele jeitão. Tentando aqui aprimoramentos com 4 dólares. 1,1% e fé. $4 Eles acham que com porra, tô gaguejando. 4 dólares vira 242 naquele jeito. Eu vou dar 10 tiros de 5 e vou aumentar pra 6. 2. Deitou. Death. Ai. 1.000.000.000 de anos depois. Vou mudar de faca, mano. Vou mudar de faca. Vou pra essa survival aqui. Se a gente ganhar essa faca, devolve tudo que a gente depositou. Tá lá, porra! Nunca desista! Nunca desista! Ela não está disponível, mas a boi do tigrão tá, hein? A boi do tigrão tá e tem também aqui uma paracorde de 210. E como pegar também é sacar a Casey Hardened aqui. Só que vocês sabem que isso aqui vai voltar pra vocês. Então vai pra vocês. Vocês gostariam de um sorteio relâmpago de uma boi Tiger Tooth? De uma paracorde Casey Hardened ou de uma AK Casey Hardened? AK? Então vamos. Chegou a AK, inclusive, já vamos aceitá-la. Sorteiozinho de 50 dólares na conta de alguém aí usando o cupom SORTE naquele jeitão. E o vencedor foi o Valgol. Tá lá, já estou na conta do Valgol. Melhor dizendo, eu vou depositar 32 dólares de choro invertido pra fazer uma coisa que eu tô afim. Foi feito com sucesso. 44. E com o chorinho invertido a gente vai abrir uma única caixa Saulo. Fui. Faca, irmão! 32 dólares virou a GUT de 126. A gente depositou 32 pra ele, velho. God demais, irmão. Esta GUT não está disponível. Porém, Porém, tem muita faca aqui disponível, inclusive uma Tiger Tooth. Vou escolher pra ele uma GUT Slaughter. Por quê? Porque a gente ganhou uma GUT Casey Hardened. Ela, infelizmente, não estava disponível. Então, eu escolhi uma GUT Slaughter pra ele aqui. De 123 dólares. Ela veio testada em campo. Ela vale 700 reais. Irmão, a gente depositou 166 reais usando o cupom SORTE, tá? 32 dólares. 166 reais virou 697, papo de 133 dólares, irmão. Chama no Profit, irmão. Chama no Profit. Vamos ver essa faquinha dele lá dentro del Ruego, mano. Tá lá, ó. Ó, veio com float 0.21. Tá lá a gutzinha dele. Bonita, né? Bonito. Seria mais bonito se não tivesse esse desgaste aqui, mas tá linda, tá linda. Parabéns, meu lindo. CSGO.net, cupom SORTE. 40% de bônus no seu depósito.
Você não pode ficar de fora do sorteio mensal do mês de fevereiro. Participe agora mesmo do sorteio de uma Dragon Lore mais 5 facas para 6 vencedores diferentes. E para participar é muito simples. Basta depositar no csgo.net no mês de fevereiro usando o cupom SORTE, é claro. E preencha o formulário, o link está aí na descrição. Cada dólar depositado usando o cupom SORTE no csgo.net é um ticket para você participar desse sorteio incrível. Agora eu vou entrar lá na minha conta. Eu vou tentar fazer uma idiotice. Por que que eu faço isso, né, velho? Se eu nunca tivesse aberto caixa na Valve, se eu sempre tivesse só focado no CSGO.net, eu teria R$1 milhão a mais na conta. Vocês sabiam disso? Quanto que a gente viu a última vez? Foi 770 e pouco. Mais esses daqui, 800. Eu teria 800 mil a mais na conta. Mas talvez eu não tivesse ganhado uma relevância no cenário por causa dessas minhas idiotices, né, velho? Eu não teria Crown Foil, nem Lightning Strike. Então, irmão, pra ter esses R$3 mil, ele foi... Bora! AK de vocês. Tá lá, ó. Bonita, hein? Vou começar metendo-lhe a faca nesses adesivos aqui da Astra. Esse da Modo Sport eu vou deixar, porque se eu não me engano, ele vale uma graninha. Agora é a hora de la verdade. 50? Já vai de berço R$2 mil. Mais ou menos. E bora. Parece que esse filme eu já vivi, velho. Não foi muito legal. Tá bom, fazer o quê, né? Melhor do que nada, melhor do que nada. Chave 1 com a caixa 8. Chave 1 com a caixa 8 vai dar bom. Chave 1 com a caixa 8 de novo. Chave 3 com a caixa 30. Vou nessa call aí depois. Chave 3 com a caixa 30. Aí, ó. Já veio a Glock do... Né. Não gostei. Chave 3 com a caixa 8, 16, 32, 31, 30. Banana. Nossa, Tio Gay, bem. Nossa, comecei. Startou na AK, velho. Aí. Realmente o Gaben não estava mentindo. Ele garantiu uma skin rosa. Aí depois vocês falam, pô, Saulão, é mentira que você liga pro Gaben. Ninguém tem o número do Gaben. Ué, quer prova maior que essa, velho? Quer prova maior que essa? O Gaben não é mentiroso. Ele não gosta de dar item também assim na boa, né? Mas mentiroso ele não é, velho. Eu já ganhei a P2000, já ganhei duas UMPs e a Alp ainda não veio, mano. Porra, na moral, eu vou pedir pro Gabenzinho aí apenas a Alp do Dolore, velho. Só isso que eu vou pedir pra ele. E não é pedir muito. Não é pedir muito. Veio a M4. Ela não dá uma impressão de que a unha tá saindo pra fora? Mais uma M4. Stat Track Minimal Air Float 0743. 0743. Um dos melhores floats do mundo, eu diria. Vocês acham que a nossa M4 tá em top quanto do mundo? 12 do mundo. Ainda não atualizou aqui, tá? Ainda não atualizou aqui. 3. Oh, veio mais um item rosa. Mas, não, mano, a gente já ganhou. A UMP, a gente já ganhou a P2000 e não ganhou a Alp, velho! Eu vou morrer do coração. Meu Deus do céu. Ah! Chama! Mano, o prejuízo foi extremo. O prejuízo foi extremo, porém... A Alp do Dolore veio, mano. A Alp do Dolore veio, mano. Tá lá, tá lá. Veio Field Tested Float 0.25. Ela está valendo R$400. E tá caindo. E está em queda livre. Mas, pelo menos, ganhamos a Alp do Dolore. Ganhamos a Alp Lore. Tá bom, tá lá. Pelo menos veio. Pelo menos veio. Ainda dá pra sonhar aqui, velho. Ainda dá pra sonhar. Sonhar é permitido. Mano, pela Alp do Dolore, deixa o like aí no vídeo, vai. Que o Saulinho tá como?
tá perdendo muito dinheiro pra gerar conteúdinho aqui pra vocês. Então deixa o like, comenta e se inscreve no canal, na moral, pela Alp do Dolore que ganhamos. Tá maluco, eu ia gastar... Outra Alp do Dolore! 0.15! Que isso, mané? Aí o game fortaleceu. 0.15 podia ser stat track, né, Gabe? Pra dar uma moral extra. Mas tá bom, velho. Veio outra 0.15, melhor float... Field tested, porque 0.14 já entra no Minimal Wear. Coisa boa, velho. Coisa boa. Outra Alp do Dolore, mano. Caralho, passou alguma skin vermelha que eu vi de resvegueio. Ah, não! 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 Meu Deus. Do lado da AK, velho. Meu Deus. E terminamos com mais uma skin roxa. Como eu sei que vocês gostam desse conteúdinho, eu vou aqui, ó. SM4 eu não vou colocar no contrato. 9, 10. Outra Alp do Dolore, meus queridos! Outra Alp do Dolore! 3, tá? 3, 3... Mano, eu jurei que eu tava fazendo um contrato de skin azul, viu? Eu jurei que eu tava fazendo um contrato de skin azul, agora que caiu a ficha que eu tava fazendo um contrato de skin rosa. De skin roxa, no caso. Essa daqui já veio com float um pouco mais badaras, veio com float 0.31, mas também field tested. 3, 3, 3, velho. E agora dá pra gente comprar mais skin rosa da nova caixa, que seria... A UMP ou a P2000. A UMP, a mais barata que tem, é a veterana por 73. Eu vou na veterana mesmo. Foda-se. Dá pra eu comprar logo duas dela. Tem um site que é... Eu acho que o nome dele é Trade Up Simulator CSGO. No caso, seria o próprio CSGO Float. Vamos procurar aqui. Só pra gente ver exatamente a chance do rolê. Uma Minimal Wear, 3 testado em campo, uma Well Worn e uma veterana. Ah lá, velho. Maximum float 0. É isso mesmo. É isso mesmo. É 50-50. De qualquer maneira, eu vou perder dinheiro. Coisa boa, né, velho? De qualquer maneira, eu vou perder dinheiro. Vamos lá. 3, 2, 1 e... Oi, testado em campo, float 0.36, toda fodida. Ah lá, ganhamos a AK, a M4 de otaku, velho. Ah lá, ganhamos a M4 de otaku, velho. Tá lá, tá lá, tá lá, tá lá. Eu preferia a AK, tá, velho? Eu, Saulo, preferia a AK. Mas ganhamos ela, mano. Ela vale aí R$1.000, mano. Então, no final de la brincadeirota, saímos com 410 mais 1.050, dá R$1.500, mais ou menos, R$1.450. E essas outras paradas aqui, velho. Tá bom, tá bom. Essa daqui eu vou vender. Mas antes, vamos dar uma olhadinha nas duas lá dentro do jogo. Começando pela M4 de Otaku. Quero notas. Quero notas. Chat, quero notas de 0 a 10. 0 a 10. Tá lá, e o chat tá falando. O chat tá colocando as notas. O chat tá colocando as notas que eles acham. 10, 10, 10. Muita gente gostou muito dessa M4, mano. Muita gente gostou muito. Muita gente não gostou nada. Muita gente não gostou nada. Agora, vamos para a Alp. 3, 2, 1, top. Nossa, essa Alp tá bonita, viu? E olha como que ela mal tá desgastada, velho. Porque ela tá com float 0.15. Muito linda essa Alpzinha, hein? Vamos ver um pouco mais no detalhe ela? Vamos ver ela um pouco mais no detalhe. Ó, ela um pouquinho mais no detalhe aqui. Ela tá perdendo um pouco de qualidade aqui nesse formato que eu tô visualizando ela. Mas tá linda. Quero também a opinião do chat, mano. Notas para a Alp, clã. Notas para a Alp. Eu, Saulo, gostei muitíssimo. Não tinha visto toda essa beleza nela no inspecionar ali da página principal do CS, tá? Do menu do CS. Não tinha visto toda essa beleza.
Agora ela, in-game, ganhou meu coração. Ganhou meu coração essa Alp in-game, velho. Gostei bastante, essa é minha e eu vou sortear a Alps dessa pra vocês. Liberando ela no CSGO.net, eu já pego logo umas 10 pra sortear pra vocês naquele jeitão, tá ligado? Quanto que tá valendo essa M4 Stat Track que eu ganhei nova também? R$365 essa M4. Vale inspecioná-la. Toma-lhe. Ó, mano, eu gostei bastante, velho. Chat, notas. Gostei bastante, velho. Gostei bastante. Ela veio com um float excepcional. Notinha 8, notinha 10. Uma M4 diferenciada. Muito provavelmente essa M4 deve cair na casa dos 50, 40 reais e normalizar, velho. Ela vai seguir muito preço, talvez, da Alp. Se essa Alp do Dolore se manter num preço ok, todas as skins dessa caixa se manterão no preço ok. Por quê? Porque essa M4 é utilizada para fazer o contrato da Alp. Então a Alp pode ser que segure o preço dessas skins mais baratas. Então, tudo tem a favor dessa caixa não ter skins de centavos, tá ligado? Porque a Alp ali e a M4, a AK, tem muito uma chance de fazer essas skins mais baratas virarem skins de preço ok, tipo uns 3 reais numa skin azul já é um preço ok, perfeito? Então, meus lindos, se vocês gostaram, deixa aquele like, se inscreve no canal. E se vocês querem mais vídeos abrindo a caixa nova, já comenta aí que você quer. Fala, Saulinho, eu quero demais! Fechou? Eu vou indo nessa. Um beijão do Saulo pra todos vocês e fui! Tamo junto, man! Addicted to you, all of my attention I've been giving to you.